O Blood levou 4 no round e com 15 de vida venceu o Clutch pra garantir o mapa pra Cade. Aqui pra quem serve vai aí, conseguiu fazer o bom plant, já caiu e deca. É passando a mira, eliminado o Beach. E sobra aí TRK e Pava pra tentar salvar ainda esse segundo mapa. Vamos ver se consegue fazer o retake. Aqui o TRK fazendo avanço. Corte tá bem lesionado ali do ladinho do petroleiro. E aí já caiu o primeiro. Unido. É o primeiro. Corte pra fazer de volta. Agora sim, 2x2. Caiu também o Yuri. Agora sobra tudo nas mãos do Bode. Que vai aí fazer o disparo. Vai se desmovimentar e acaba conseguiram segurar todo mundo. Em um forçado da Isurus, o NBL usou todas as balas da sua CZ e garantiu o 4K no round. Equipe da Timon vai fazer a rotação pro Bomb Site Down. O NBL já ganha essa informação, já leva também o Maluk por ali, traz pro 4 contra 4 e agora preocupado com a passagem aqui pelo meio, hein? Desce pela escada verde, tá numa posição interessante na CZ, na curta distância, pode levar melhor, consegue o abate, leva também o Beat. Sensacional o NBL, 3 jogadores já eliminados por ele, já dá bastante dano, pra cima do Pava, vai acabando a bala, mas ele leva também o Pava, 4K do NBL, sensacional. Aí o trabalho do argentino. No round decisivo do segundo overtime, o Yuri venceu o Clutch contra 3 e impediu a vitória da Team One. Sobra tudo nas mãos do Yuri. Pela base, acertou, hein? Acertou e vai agora deixar essa mulher. Errou! Errou a Molotov aqui do Yuri. E vai ter que partir pra cima agora contra 3 jogadores. E é a hora, vamos ver se o Yuri consegue trazer de volta. Vai encontrando já o Beat, vai buscar o abate pra cima desse. São 2 jogadores lesionados, Pava e TRK. E agora vai fazer a passagem, levou o primeiro. E olha o Yuri, que ele apronta ali pra cima da equipe da Tione. Consegue fazer esse clutch de peso de 50, 21 a 21, tudo igual. Era um 5 contra 2 a favor da Team One, mas o God fez o ace e ganhou o round pra Cade. O que que tá acontecendo? Vai cair todo mundo, mas o God responde, altura, 3x2. Vai tentando fazer um avanço dentro do Bomb Site, tem ali o Pit. O Pit tá escondido ali na parte da areia. Deixando aqui a smoke pra fazer a passagem aqui o God. Quem sabe plantar C4. Vamos ver. Aqui o Pit que pode dar cara, vamos ver se vai tentando cover necessário aqui o Duke. Agora se movimenta e vai encontrando. Faz o abate, agora 2x2. E vamos ver quem que leva melhor. A gente deveria ter dado controle pra tentar derrubar C4, ele ficou esperando pra jogar o retake, olha aí. Rapaz, seu God levou o primeiro, faz movimentação, vai encontrar o IDK pela areia e fechar o round pra equipe da Kid. Em um eco seco da Team One, o IDK foi o único a comprar colete. Ele levou o 5, venceu um clutch contra 3 e garantiu o primeiro lugar da semana. O mundo vai encontrar agora o maluco se deita, quase acabou eliminado, enquanto o God foi punido aí dentro do banheiro pelo IDK. Mas caiu o Pava também na sequência. Chegou o IDK, levou mais um. E agora vai ficando perigoso o round novamente para a equipe da Cage. Com a C4 dropada ali pelo fundo. Mas parceiro, que bela bola pro dentro desse. Segura o spray para cima do Yuri. Mas aí não consegue encaixar o spray. Vai buscar mais um IDK. O IDK tá impossível. Já são 4 eliminações para ele. Vamos ver se vai sair o Ace para cima ali do Nex. O Nex vai se movimentando. Pode encontrar ele pelo fundo. Vai fazer a bang e vai ter a posição. Faz a bang. Aqui coleta o Macaco87, agora 1x1, ambos jogadores bem lesionados. O opção do IDK é aqui entregar essa posição. E a leitura é de que vai ser no Bomb Site da B, viu? E exatamente, meu, o Nex totalmente lindo aí a jogada. Tem ali por baixo o IDK, e pra buscar o Ace, é o IDK